Estagiária e estou trabalhando aqui no arquivo da Gerência de Recursos Humanos. Meu nome é Caio César, sou auxiliar administrativo e eu auxilio a doutora Elisete nos processos. Olá, eu sou Simon Hill, estou trabalhando na informatização das pastas dos servidores, tal como na instrução de processos que tramitam aqui na GRH. E neste mês de julho, estive atuando também na folha de ponto. Olá, eu sou a Juliana e dou suporte às atividades da divisão de pessoal, em especial a ciência. Olá, eu sou a Andrea e sou um ano e meio no Detran. Trabalho na divisão de pessoal com concessão e controle de férias de todos os nossos servidores, capital e interior. Olá, meu nome é Luana, estou há um ano no Detran. Atualmente mexo com um assunto relacionado ao interior e também com o processo de admissão dos concursados. Olá, sou Ana Carolina, trabalho em gerência de recursos humanos e sou gestora do contrato dos estagiários. Meu nome é Alexandre, eu sou contador do Detran. A minha função é fazer os cálculos, seja trabalhista ou administrativo, em especial as exonerações. Oi, meu nome é Ilana Braga, estou no Detran há 4 anos e sou responsável pelos assuntos referentes aos servidores da capital. Meu nome é Miriam de Jesus, trabalho de RH. Sou servidora do Departamento Estadual de Trânsito há 22 anos. Trabalho com aqueles servidores que nunca tiveram seu emprego, que têm o seu emprego pela primeira vez, onde cria-se o PIS para ele. Eu sou a Francimeira, sou responsável pelas licenças médicas, interior e capital. Olá, bom dia. Meu nome é Lapenice. Eu trabalho na folha de pagamento há 8 anos. Eu atuo na área da elaboração da folha de pagamento e tenho muita satisfação em servir e atender a todos os servidores desse estado de Rondônia ao que se trata do ambiente do Detran. Olá, meu nome é Teresinha. Trabalho na folha de pagamento, sou responsável pela folha e entrei no Detran ano passado. Estou muito satisfeita pelo trabalho que executo. Olá. Eu sou Marimara, eu trabalho na divisão de pessoal há 20 anos e mexo com folha de ponto, capital e interior. E adoro trabalhar no Detran. Meu nome é Dagmar, trabalho na Gerência de Recursos Humanos, onde tenho o maior prazer em trabalhar, né? Gosto de trabalhar nessa área e trabalho na divisão de pessoal. Eu trabalho com a informatização de todos os servidores. Os antigos, como também os novatos. Sou Elisete, assessora, estou montada na Gerência de Recursos Humanos. Neste momento, eu faço todas as análises referentes à legalidade dos pedidos, tais como insalubridade, licença-prêmio, assessorando a chefe da divisão de pessoal, quanto a gerente de recursos humanos, Margarete Ramos. Meu nome é Neia, chefe da divisão de pessoal desde 2003. A este setor compete a coordenar e dirigir a trajetória de todos os servidores desta autarquia. Eu sou a Margareta, gerente do GRH Detran. Essa é minha equipe. Nós estamos aqui para trabalhar junto com vocês num atendimento para todos os servidores desta autarquia.